Ciao ragazzi, oh my god, it's hard to express all my feelings to win this prize in Italy, which is a country that has my heart. Italy was my home for many years, so win this prize in this festival means a lot to me. I would like to thank everyone that believed in my work, especially when we are talking about such an important subject and representation. I'm really happy and I'm glad that my art has crossed many countries. Bacione de Brasile. Grazie mille. Ciao ragazzi. È difficile esprimere tutto quello che provo. Sono grata di aver vinto questo premio di migliore attrice, specialmente in un paese che porto nel mio cuore. La Italia è stata mia casa per molti anni. Questo festival è speciale per me. Grazie a tutto quello che credete nel mio lavoro, credete in me. Sono troppo felice che la mia arte abbia girato al mondo. Grande bacione de Brasília. Gente, caralho! People around you say things you want to hear. When good things are happening to you, the people you encounter often go out of their way to offer you help, advice, or put things in motion. Eu ganhei, porra! Eu ganhei! Fator é você trabalhar com essa máquina daqui, né? Então, você poder abrir seu coraçãozinho, você poder se despedir de tantas coisas, você se colocar vulnerável para um tanto de gente que te segue e que gosta de você ou não, porque a gente recebe muito hate também, né? E se colocar aqui na cara limpa, vulnerável, isso desprende de uma coragem enorme que ao mesmo tempo dá um medo profundo e que a gente sofre também, sabe? Então, tipo, receber esse prêmio é ver que cara. Eu sempre almejei receber prêmios de melhor atriz na minha vida. Né? Com certeza, acho que todo ator trabalha para isso, senão a gente não estaria aqui. Mas eu acho que receber um prêmio em outro país, assim, ainda mais a Itália, que é um lugar que eu morei, que tem uma consideração, que tem um carinho enorme, né? Que foi minha casa, meu apartamento, por muitos anos. E isso influencia no nosso trabalho, sabe? É uma coisa que diz, tipo, cara, garota, vai lá, continua, sabe? Você tá fazendo a sua parte, assim, você tá... É por aí. Isso me dá uma motivação enorme, porque a gente tem tantas complicações, né? Tem tanta coisa que a gente precisa ultrapassar. Olá, cabrão! Cara de México! Não mames, um beijo de Priscila Reis em Chile. Tchau! Esse aqui é o conjuntinho deluxe, estou apaixonada, não tenho nada nesse estilo. Ele fica bem justinho mesmo, bem aderido ao corpo, mas eu acho ótimo, porque eu gosto de... Vocês sabem que sempre que eu tô aqui em Nova Friburgo, eu dou uma passadinha na Usa Stamina, é de lei, né, óbvio. E eu tava até falando no trabalho agora aqui. Esse aqui é o macacão Harmony. Gente, os macacões, eles são ótimas opções pra quem faz yoga, pra quem faz balé. Eu adorei, assim, usar. Eu acho muito prático você vestir uma peça única. Aí eu boto a sainha aqui por cima pra... You become comfortable with uncertainty. Not knowing how your dreams will come true is part of the exciting process of having them become a reality. Hola, kingos de mi corazón. Oi, recebido solamente em espanhol. Brincadeira, gente. Eu gostei da minha voz em espanhol, achei que foi uma coisa cantada. Mas eu confesso que esse primeiro recebido de hoje, eu já abri. Very international, all the way from California. So cool. Tomei muito café, tô enérgica. Mas é da Elise. E o que eu achei muito legal é que ela me mandou um cordão. Elise, you're not understanding and it's your gift. But anyway, I translate after. É, com areia da praia favorita dela lá de San Diego, na Califórnia.
E olha, eu achei muito minha cara. Energia do mar, da praia, nossa, tudo a ver comigo. Tenho muita vontade de conhecer a Califórnia. Ganhei essa pulseira, Capture Memories and Moments. Receive gifts all the time. A sunflower, é um girassol. Oh, you really know me. And now I'm gonna read your letter. I love everything that you wrote. You are a very special person. Big kiss from Brazil. Hi, Elise. Thanks for your letter. It made me already emotional. For me, it's crazy, you know, that we don't speak the same language. I almost never post in English or speak in English here. And even through that, like, you connected, you know, with me and with my energy. I'm really proud of you that you start to work out. You don't understand Portuguese, but all the time that I'm working out, I'm complaining, but still I'm doing. So I'm happy that it inspired you, it motivated you to start to work out and swim in your swimming pool. I wish I had a swimming pool in my house. I have my building, but I'm imagining my home would be perfect. Congratulations, you are learning Portuguese. I hope you come to Brazil. Rio is the best city to go, by the way. Tô falando que a gente tá internacional, que eu preciso praticar meu espanhol. Essa é Valência, Espanha. Ai. Nossa, não sei nem por onde começar a abrir. Peraí. Esse segundo aqui. Your sleeping dreams reflect what happens to you during the day. É da Nath. Só de ter visto o post já sei que é dela. Ai, meu Deus, lá vem meme. Pedido 001, restaurante iFood. Oh, meu Deus, mais uma carta, mais um livro, né? Você não manda carta, você manda livro. Meu Deus, no limite. Você disse que participaria da Dança dos Famosos. Eu tô até com medo. Crush do século, Nat Awards. Projeto Frizinha Mostrão. É só meme, gente. É só... Adorei. Vamos pelo número 1. Ela falou que é uma blusa feita de um artista lá de Valência. Las amigas multiplicam las risas e reduzem la tristeza. Ai. Olha, se tem uma coisa que eu sou sortuda nessa vida com os meus amigos, com certeza. Sempre fui muito abençoada. Tá me chantageando se eu não torcer pro time dela aqui, ó. De futebol. Ah, ela mandou a mesma brincadeira que eu mandei pra Buiá. Não vai ter terceira temporada, acabou o especial de faculdade, acabou a brincadeira. Ai, meu Deus. Nossa, eu vou ter blusa de futebol do mundo todo. Carmen, me encantó los presentes, los regalos. Gracias por tanto. Yo quiero ir a Valencia. Esto me recuerda mucho carnaval en Río. En Río. Es muy, muy, muy especial. Besos. Rogerinho do céu, Rogerinho do céu. Vou ver a data de validade que ela falou que... Mesmo depois de vencida é bom, mas assim, né, gente? Meu Deus. E é agora, setembro. Setembro começou agora. Então, dá pra comer, né? Olha, gente, a laranjinha de Stupid Wife. Ai, que gracinha da sorte.
Nossa, muita coisa, tô perdida. Feliz Natal, gente, não aguento. Ah, porque você me mandou ano passado e voltou do correio. Ó, era pra chegar. Garota, tu não tem o que fazer não, né, cara? Você só manda meme. É aqui, o No Limite. O olho de cabra. Sabor artificial, amor. Eu não vou comer nada dessas porcarias. A tapauera eu gostei, tá? A tapauera eu realmente tava precisando. Esse queijo nem deve estar mais na validade. 12/8. Ah. Gente, eu tô perdida aqui mesmo. A gente começou setembro, venceu. E esse daqui eu gostei. Umas barrinhas de whey. Blissful moment of clarity is when your doubts evaporate and you realize that the universe has actually put into motion to make your dreams come true. Tô brincando, Nath. Eu amo suas cartas. Eu vou ler tudo, mas eu vou ler e te respondo, ó, depois, seu pai. Thank you guys for watching. Make sure you follow Priscilla Hayes and Priscilla Bia and make sure you subscribe to this YouTube channel. I love you all. Have a blessed week. Ciao.